Olha aqui, pessoal, onde a carreta tombou. Uma carreta de papelão. Quebrou aqui a proteção da ponte aqui, ó. O rio tá logo ali embaixo, viu, ó. Estamos aqui parada, pensei que tinha liberado, mas não liberou ainda não. Estamos aguardando aqui, começa a sair. Já tem uma meia hora que estamos aqui, não tem, amor? Tem mais meia hora que estamos aqui nessa ponte aqui aguardando. Estamos aqui aguardando ainda liberar a estrada para nós ir embora. Começou a fluir já ali, né, amor? Olha, pessoal, agora nós estamos indo. Agora vai dar certo. Foi de lá e veio lixando. É, acho que ela veio e perdeu o controle aqui, ó. E tombou ali. O guincho já colocou em cima do caminhão, já pôs no encostamento ali, não foi? Foi. Já tá no encostamento ali para liberar a pista, liberar a estrada. Olha o fluxo de carro. O engarrafamento que estava aqui. Mais de uma hora de engarrafamento. E nós estamos aqui parados ainda, né? Não podemos sair ainda não. Liberou a mão de lá, mas a nossa ainda está aqui parada. Presenciamos um acidente de uma moto. Foi perto de. Pra cá de Itagi, foi, amor? Foi. O homem caiu da moto na nossa frente, assim. Já liberou pra nós. Agora liberou, pessoal. Agora nós. Aí, pessoal, aqui, ó. Uma carreta de papelão aqui, ó, que tombou. Olha aqui. Já está aqui a carreta tombada em cima do guincho, do caminhão do guincho. Olha a situação aí, ó. Nós vamos seguir viagem com Deus na frente, em nome de Jesus. E a pista está assim, ó. Voltando ao assunto do homem da moto que caiu. Graças a Deus, ele só ralou as mãos. Estava bem equipado, estava, graças a Deus, não foi grave, não. Mas aí o homem passou. Parou o caminhão e levou ele a moto até o destino dele. Ele estava indo para. Como é o nome da cidade, amor? Esqueci o nome da cidade. Itapetinga. Itapetinga? É, ele ia para Itapetinga. Aí um moço parou na hora para socorrer ele. Nós também paramos, né? Aí o homem que ia para o mesmo destino, estava com a carreta, com o caminhão, levou ele a moto. A moto furou o pneu, mas graças a Deus que foi só um susto. E Maria chegou a doer a cabeça do susto, não foi? De pressão. A pressão sobe logo. Mas tá tudo certo agora. Nas três pistas, a carreta fechou nós. Foi Deus que. Quase que impressionou nós. Foi. Foi, mas tá tudo certo. Tudo no controle. E aí é isso, já são 5h57 e nós estamos aqui rumo a Itabuna. Daqui a pouco a gente chega lá, com fé em Deus.
Era isso aí. Aproveitei que nós parou ali um pouquinho e eu quis mostrar para vocês, né, como está a estrada. Os perigos, um pouquinho dos perigos da estrada. Agora a próxima cidade é Camacã, né? É, a próxima parada é Camacã. Depois de Camacã tem o quê? Parada. Próxima parada. A próxima cidade é Camacã. Depois de Camacã tem o quê? São José. Depois São José e Itabuna, né? Burarema. Isso, tem Burarema. Vista longe ainda. Tá longe demais ainda, meu povo. A PRF ali. Compartilhe, se inscreva no canal se ainda